Thank you.
parabéns pra Amanda? Sim! Então todo mundo no três comigo, vamos lá? Um, dois, três e... Parabéns pra você, nessa data querida. Parabéns pra você, nessa data querida. Viva a Amanda! Viva a Amanda! Viva a Amanda! Então como é que é? É Big! É Big! Maravilhosa. Amém. E que essa noite e todos os próximos anos da Amanda possa ser de bênção sem medidas. Amém. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Amém.